Isso que tinha. Disse que tinha? Eu disse que tinha? Eu disse que tinha? Joga pra cá, Rafa. Joga pra cá que às vezes tem a fêmea. Falei pra você que tinha, não falei? Eu falei, aqui tem que ter um tucunaré, moço. Falou, vou ligar a câmera. Tá na mão, papai. Vem, joga, vai jogando, que às vezes a fêmea. Eu peguei um macho. A fêmea até aí. Vai jogando. Viu como é o ataque do tucunaré, Rafael?